Nesta vida tão breve, de que nos dão só um gole, quanto, quão pouco está sob nosso controle. Podemos fazer o que quiser, é só levantar e sair. A dor expande o tempo, eras se enrolam dentro da circunferência de um só cérebro. A dor contrai o tempo, num mero tiro, milhões de eternidades cabem num suspiro. Morri pela beleza, e assim que no jazigo, meu corpo foi fechado. Um outro morto foi depositado, num túmulo contíguo. Por que morreu? Murmurou sua voz. Pela beleza, retruquei. Pois eu, pela verdade, é o mesmo. Nós somos irmãos, é uma só lei. E assim, parentes pela noite, sábios, conversamos a sós, até que um musgo encobriu nossos lábios, e nomes logo após.